Bem, pessoal do Blog Alto, eu sou Fabiano Mazeu e hoje a gente vai andar na Saveiro Pepper. Roda a vinheta! Então, pessoal, essa aqui é a Saveiro Pepper, uma série especial da Saveiro que foi feita em cima da versão Highline, que ela recebe algumas alterações na parte externa. Aqui ela recebe o espelho com a capa vermelha, o adesivo Pepper, as rodas têm design exclusivo. Tem essa bigodinha aqui vermelho, que é um diferencial. Esse teto preto, no caso do carro branco, né? Esse teto preto, que é um opcional, custa 1.400 e poucos reais. Ela tem freio a disco nas quatro rodas. E aqui na parte traseira tem esse aplique aqui, ó, escrito Pepper. Basicamente, esse carro é uma Highline com esse visual um pouco mais agressivo. Tá? Internamente a gente tem algumas alterações. O painel recebeu alguns apliques aqui de vermelho, costura. Os bancos têm um tecido com uma costura vermelha e o aplique aqui Pepper. Além do teto todo vermelho. Vamos Então, andar pessoal, agora? essa aqui é a Saveiro Pepper. É uma série especial, mas que vai ficar na linha provavelmente no lugar da Highline. Ela veio complementar a linha da família Pepper, que começou com o Fox, tem o Fox Pepper, só que no caso do Fox Pepper tem umas mudanças mecânicas maiores, tem o Up Pepper, e aí o terceiro membro da família é a Saveiro Pepper. A Saveiro Pepper apesar do nome Pepper apimentado, né, tudo, falta pimenta nela. Por quê? Cuidado, obras da via importado à frente. Porque ela não tem um motor diferente que nem o Fox, que tem o um motor 16V de 120 cavalos. Ela tem um motor 1.6 normal de série, de 104 cavalos, e é um motor 1.68V, 104 cavalos. Quer dizer, ficou faltando isso. Esse motor já equipa só equipa na linha Saveiro a Cross, a versão Cross. E falta outra coisa também, que é o câmbio de 6 marchas. Esse carro só tem versão manual com câmbio de 5 marchas. Então, eu acho que isso ficou faltando do Pepper dela, entendeu? Eu acho que visualmente a gente já mostrou os detalhes externos. Internamente é esses desenhinhos aqui vermelhos, né, o acabamento das molduras, volante revestido em couro com a costura vermelha, os bancos com couro sintético em duas cores com aplique Pepper no encosto. Acho que é isso. Ela tem duas versões. Ela tem a versão cabine estendida, que é essa que nós estamos, que só são dois lugares. Ela só tem um espacinho aqui atrás do banco. E tem a versão cabine dupla, que apesar de ser duas portas, tem mais os lugares do banco de trás e perde na caçamba. A Saveiro passou por um facelift, acho que no final do 2016. Ela ganhou uma frente exclusiva dela, com faróis maiores. Ela não tá mais seguindo a linha do Gol. Ela começou a descolar do Gol. A tendência que o pessoal, a gente anda conversando com pessoas internas da fábrica, que iria ter um descolamento, porque a nova geração do Gol não iria permitir ter uma picape, uma plataforma para pôr uma picape. Então a Saveiro ganharia uma sobrevida, mais uns anos com essa mesma plataforma. Isso é uma coisa interessante, porque como vem uma picape média, vamos dizer assim, na linha Vox, que é para brigar com a Toro, fica claro que eles não vão precisar investir tanto na Saveiro para ela ganhar uma sobrevida. Ela vai estar lá vendendo menos, deve vender mais para frotistas, e
trocaria a Saveiro, essa picape média, vai, digamos assim, e aí a Amarok. Então ficaria a linha de picapes da Volkswagen desse jeito. Então, estão falando nisso, vamos ver. Como esse carro, voltando para essa Saveiro, como esse carro é baseado na versão Highline, a completinha, ele bem tem os comandos no volante, tem o painel completo com marcador de RPM do lado de velocidade do lado direito até 240 km por hora, do lado esquerdo o RPM que vai até 8000, começando a faixa vermelha 6000 RPM. No centro tem o marcador digital, que não é colorido, mas que integrado ao som, que é o Discover Media, que é opcional, ele mostra até as funções de navegação. Ficou faltando, isso é uma coisa, é meu gosto, principalmente porque pego muita estrada, ficou faltando o comando de velocidade de cruzeiro, o famoso piloto automático. Porque não, é uma coisa que, para você não correr risco de infringir as leis mais fácil, você programa a velocidade e você mantém lá o seu ritmo. Esse motor, eu andei reclamando do motor no começo da matéria, mas o motor não é ruim, é um motor econômico, é um motor que atende bem as especificações para esse carro, mas por uma versão Pepper, que é uma esportivizada, faltou essa diferença. Mas o motor é bom, é um motor que tem 104 cavalos, com álcool, faz o carro acelerar de 0 a 100 com álcool em 10,7 segundos e com gasolina em 11 segundos. A velocidade máxima é de 174 com álcool e 172 com gasolina quilômetros por hora. O carro não tem opcionais assim claros, ele tem dois opcionais, um externo, que é a pintura do teto da parte externa de preto ninja, que serve para as versões de todas as cores exceto a preto, óbvio, né, que custa R$ 1.445. E aí temos o Discover Media, que é o som, que tem duas versões, uma versão mais simples e esse aqui com o navegador completinho, que é integrado aos comandos do volante aqui. Esse opcional aqui sai por R$ 2.775. E quanto custa a Saveiro? A Saveiro Pepper cabine estendida, que é essa aqui que nós estamos, ela custa R$ 69.990. E a versão cabine dupla custa R$ 73.290. Colocando os opcionais, essa versão aqui custa R$ 74.210. É o preço da versão que briga basicamente hoje com um único produto. A Saveiro briga basicamente hoje com a Estrada. A Montana vende muito pouco, o mercado de Duster ou Rock pode brigar um pouquinho, mas a Toro, por exemplo, ela já é um segmento mais caro, ela não vai brigar diretamente com a Saveiro. Então, é um carro que tem bastante utilidade, a caçamba é muito boa, a tampa ela não cai quando você abre, ela tem um sistema de contrapesos bem interessante. É o conforto de um carro muito estável, tem o freio a disco nas quatro rodas, é bem legal o carro, é bem legal. Bem, é isso, pessoal, espero que tenham gostado de mais essa avaliação, dessa vez um carro diferente, uma picape, e espero que tenham gostado. Se ficou alguma dúvida, por favor, faça os comentários no vídeo. E vou pedir o favor de sempre, por favor, curtam, quem não segue o canal, por favor, curtam o canal, para nós é muito importante isso. Depois, se você colocar no se inscrever no canal, aparece o sininho, se você clicar naquele sininho,
você vai ser notificado de todos os vídeos novos que a gente coloca no ar. Então, por favor, pessoal, e se ficou alguma dúvida, façam os comentários que com certeza a gente vai responder. E espero que a gente tenha ajudado na escolha do seu veículo com mais esse vídeo do Blogauto. Valeu, pessoal, um abraço!